mundo, mas mesmo assim eu sou adorador. Paulo, nós estamos presos por causa de uma libertação. Silas, para de reclamar, e a partir de agora vamos só adorar. Silas, Deus permitiu entrarmos aqui, não é agora que vão nos destruir. Se a gente começar a adorar, o nosso Deus pode invadir esse lugar. Pregar o quê? Pregar o quê? Silas, eu também não sei, a gente tem que adorar. Se a gente ficar aqui só para reclamar, é o nosso fim, eles vão nos matar. Pregar o quê? Só que tem um problema.